Cuidado, carinho, afeto, passagem, amor, simpatia, urbanização, cuidado, amizade, empatia, barulho, entretenimento, lazer, cultura, educação, acesso, acessibilidade. Carinho, solidariedade, ação, visão, movimentação, vida, muita vida, transformação do espaço, das pessoas, o tempo todo. Chorei. Chora, gentileza. Ali? A toalha! Vixe! O Japão. O senhor que fez isso? Eu não. O senhor que destruiu o Japão com a bomba atômica? Não, eu não. O senhor é o Eisenhower? É o Eisenhower. Foi ele que fez isso. Pois é, a cidade de Hiroshima e Nagasaki. Ave Maria. É. Não é? A pessoa mais amada da sua vida não tá aí reescrita? Vai sair. Sabe? Bacana. Esse tá bom, né? Boa tarde. Eu tava elogiando o rapaz, os seus trabalhos. É maravilhoso. É maravilhoso. Você também é maravilhoso. Acho que a primeira forma é olhar pra essas pessoas e realmente ver elas. E falar com elas, escutá-las. Acho que tem surgido muitas pessoas que contando histórias. Tem me atravessado o imprevisto, o novo, o desconhecido, né? A gente conhece essa pessoa por alguns segundos, essa pessoa está de passagem. É um lugar que ela não veio para ficar e que ela nem veio para sair. Ela só passa por esse lugar e a gente passa pela vida dessa pessoa por uns segundos ou minutos e essa pessoa também passa pela nossa vida por uns minutos ou segundos. Delicioso caldo de limão. Eu passei perfume hoje. É o calipso também. É. O calipso? É.
Cadeira, por favor. Cadeira. Aqui, peraí, faltou aqui, ó. Faltou aqui, é verdade. Você tá indo pra onde? Pro centro, é? Centro trabalhar. É o mesmo ônibus, vocês são melhores amigos. Tudo do mesmo ônibus. Vocês são desconhecidas, pelos que somos nunca se... sofridas mesmo, né, amor? Trabalhadora, sofrida. Ai, meu Deus do céu. Que tristeza dessa vida. Então, por isso, exatamente por isso que vocês merecem... alguma coisa do nosso cardápio aí, da gentileza. Você pode segurar, por favor, da glória. Pode ser bom, amor. Esse é verdade. Pode preço. Escolher o que vocês quiserem. Eu quero quiserem. Um abraço, pra mim tá ótimo. Ai, no dia do abraço. Pode ser o meu? Ai, que delícia. Ai, que eu acho que as pessoas, elas têm sido tão generosas com a gente. Elas têm se aberto pro jogo. Elas têm participado tanto conosco. Elas não assistem a gente fazer palhaçada, elas estão com a gente na palhaçada muitas vezes. Ver as pessoas e que as pessoas se vejam e usem esse espaço público para elas também viverem, não só passarem, seja uma passagem gentil. Não tem sido fácil, não. Não acho que tem sido fácil. As pessoas estão muito desconfiadas, assustadas com o afeto, com a proximidade, estão retornando, né? Estamos saindo aí de um momento de reclusão. Então, acho essencial assim, esse projeto, nesse momento que ele tem acontecido, devagarzinho, né? Essa aproximação, esse olho no olho, né? Esse corpo. Deixa eu te falar, e se a gente disser que se você fizer assim, ó, tuf, a gente traz uma cadeira pra você sentar aqui. Não, senhor! Vai! Enquanto isso... Seu Deus, te dou uma... Tá. Você não vai parar, já se segura, hein? Pode ser um braço, segura? Tá segurando? Você quer segurar na cadeira? Pode segurar. Ah, Michel, segura. Segura, Michel. Ela nunca esteve tão certa na vida dela. Ela nunca... Ai, presta atenção, Michel! E dois. Michel e um. Meu Deus do céu! Acertou! Meu Deus, é verdade! Maravilhosa, que linda! Meu Deus do céu, Michelle! Da vida dela. Michelle, vários ângulos, ó, Michelle! Ó, vários ângulos, Michelle! Vários ângulos! Revela tudo! É uma pessoa muito legal, eu adoro esse bicho. É agora conta legal pra gente, é verdade ou não é? É verdade! Mais uma vez! E ela é empresária, eu acho! Advogada! Ela é! Ai, advogada, você quer a médium da profissão! Eu sou a médium! Você quer um abraço? Você me dá muito suado! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, gente, ele ganhou! Eu tô retribuindo o amor que eu tenho recebido deles, assim. Então, a minha gentileza é fazer com que eles se sintam muito acolhidos, seguros e felizes. Porque a partir desse estado, eles reverberam isso pro mundo. Pode passar. Ai, meu Deus, peraí, é muito rápido. Gentileza que me lembra beleza, que me lembra cor, que me lembra vida, que me lembra arrepio, que me lembra carinho, que me lembra cafuné, que me lembra beijo, que me lembra abraço, que me lembra lambida.